Fala pessoal, como é que vocês foram de Natal? Aproveitaram direitinho? Por aqui a gente também aproveitou, mas chegou a hora de falar de um assunto que essa semana, precisamente essa semana, esses dias aí, bombou muito no nosso e-mail. E foi o seguinte pedido. Vocês gostam, né? E o pior é que a gente gosta também. Então, bora pra vinheta. Na volta, a gente já cai direto em que é Jo Angel. Eu disse que era direto, mas peraí, você já se inscreveu no canal, já ativou o sininho de notificações, já deixou aquele joinha, se não, aproveita e faz tudo isso. Feito tudo isso, agora sim, junto com essa moto louca que passou aí, bora que interessa. Para os desinformados de plantão, Arlete ou Angel, interpretada pela atriz Camila Queiroz, e Giovanna, interpretada por Agatha Moreira, são personagens centrais da série Verdade Secreta, anteriormente transmitida pela Rede Globo e agora pela Globoplay. Uma, vinda de origens humildes, sonhava com uma vida melhor para ela e para sua família. Porém, ao ingressar numa duvidosa agência de modelos renomada, viu todas suas expectativas e inocência serem atiradas no lixo. A outra, vinda de um berço de ouro, tinha a ilusão de pertencer a um mundo perfeito. No entanto, e especialmente após o suspeito falecimento do pai, descobriu que o buraco era bem mais embaixo. Ok, G, mas até onde se sabe, a série não é gay. As duas são héteros, não são? São, ou melhor, eram, porque desde o episódio 48 da Season 2, ninguém sabe mais de nada. Isso porque o Brasil foi surpreendido pela pra lá de quente cena em que as até então inimigas, já que Angel deu fim ao pai de Giovanna e a mesma perseguiu a temporada inteira para se vingar. Enfim, olha só o que aconteceu. Após se declararem, as moças simplesmente quebraram a internet numa torre da sequência de beijos e algumas coisitas a mais. Se a lembrança que você tem da Agatha é ela aterrorizando a pobre da Maria da Paz em A Dona do Pedaço como a traíra Jo, ou da Camila perseguindo o tal do Senhor Cegonho em Eita Mundo Bom como a bobinha Mafalda, prepare-se para o choque. Gente, assim, eu admito que devido ao nosso, a nossa falta de tempo, a gente não estava acompanhando a série aí na íntegra, mas devido também a essa chuva de pedidos falando sobre essa cena tão polêmica, a gente foi atrás, a gente assistiu alguns capítulos, e eu não sei vocês, mas a impressão que eu tive é que em muitas cenas aí da segunda temporada de Verdade Secreta, deu pra ver nitidamente que já rolava uma tensão ali entre as duas e eu acho que o choque maior foi que ninguém esperava exatamente que fossem ter essa desenvoltura de chegar a esse ponto. Chegou, e como chegou, então só tem uma coisa a declarar. Eu entendo exatamente a euforia de vocês aí na internet pedindo a gente aí via e-mail. Teve gente até no meu Instagram dizendo por que você não falou ainda da Angel com a Giovanna. Eu nem sabia o que tinha acontecido, eu fiquei certo. Fui perguntar a ela, também não sabia o que tinha acontecido. E a gente foi atrás e agora eu entendo porque é a euforia de vocês. Então, Estados Unidos aí, outros países aí que produzem coisas lésbicas de respeito, se liga que o Brasil tá chegando.
O Brasil tá chegando, as nossas estrelas estão chegando com tudo. E se você não assistiu essa cena aí, gente, se você não quer assistir a série, mas ficou curioso dessa cena, corre atrás. Se eu não me engano, é a partir do 48, né, Rê? Isso aí. Então, a partir do 48, na verdade, essas insinuações são ao decorrer da segunda temporada toda, mas a partir do capítulo 48 que as coisas começam a acontecer daquele jeitinho. Então, eu recomendo, você não vai se arrepender, você vai ficar surpresa com o TV, como a Tati ficou. Então, é isso para vocês que pediram, missão dada, missão cumprida, espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado. E assim, por favor, sempre que vocês souberem de qualquer coisa que a gente não falou aqui ainda, vem falar pra gente, vem deixar a gente antenada, que a gente faz questão de ir atrás e trazer aqui pra vocês. E se você já desconfiava que esse casal ia ficar junto, ou até não ficar, porque eu creio que se realmente o final foi esse aí que disseram, que fizeram, elas não vão ficar juntas, mas independente disso, se você acha que o casal tinha tudo pra ficar, se você já desconfiava ou se você não desconfiava e ficou surpresa, comenta aqui embaixo, tá bom? Mas é isso, beijo meu, beijo da Tatinha. Beijo. Até o próximo vídeo.